tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje nós vamos conhecer aqui a Igreja Nossa Senhora da Conceição, que tem uma arquitetura fantástica também. E ela fica aqui na frente da Casa da Ribeira, que foi o vlog que vocês viram, a exposição de lenços. Então bora lá comigo conhecer mais uma igreja aqui de Viseu, com essas arquiteturas fantásticas que nós encontramos aqui. Bora lá? Então o vlog de hoje foi esse. Aproveitei para fazer ali um pouquinho de silêncio, de meditação, um local ali onde traz muita paz. Então eu aproveitei para ficar uns minutinhos lá e sinceramente saí bem renovada lá de dentro. Espero que vocês tenham gostado então de conhecer mais uma igreja aqui de Viseu. Se gostou, não esquece então de deixar o seu like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda, e eu te aguardo então no próximo vídeo. Um grande abraço aqui de Viseu. Tchau!